vilões do Ben 10. Mas é claro, os vilões do clássico, porque os vilões de Ben 10 tem muitos, então é melhor só pro clássico, porque se eu for pegar outros vilões, você já sabe, né? Vídeo de 1 hora. Então, como são poucos vilões, eu vou ter mais tempo para falar de cada um. Então, vamos logo começar. Opa, não. Vilgax depois. Oxi, a Tirlist querendo aqui, ó, ajudar ao Vilgax vir primeiro. Mas agora vamos de novo. Vamos começar. Agora vamos lá começar. Para começar a nossa tier list, temos o robô do Vilgax, que é o vilão que aparece no primeiro episódio, que é aquele robozinho que tipo aparece para enfrentar o Ben e ele só serve para isso, né? Eu acho que ele só serviu mesmo para lutar com o Ben, para que eu boto ele em figurante. E por próximo, Feiticeira, que é a Incantrix, que é a apaixonite de muita gente. Eu não acho muito, ela não é minha apaixonite. A Incantrix é bonita, só que eu não tenho aquele fetiche por ela, tipo, nossa, eu quero casar com você. Eu acho que sobre a Incantrix, ela é uma personagem que, tipo, pra mim ela é mais uma anti-heroína do que vilã. Dando a minha opinião, eu acho que ela é mais anti-heroína. Porque aquele negócio, ela sofre um pouco de manipulação do tio. Ela, tipo, só queria conseguir um jeito de voltar pra conseguir o pai dela. Mas, é claro, conseguir trazer o pai dela de volta. Mas, como vilã, ela é uma vilã acima na média. Por quê? Muita gente vai ficar brava comigo por não botar ela em Gold ou semi-Gold. Mas, tipo, é aquele negócio. Ela não é uma vilã, na minha opinião. Ela, pra mim, é uma anti-heroína. E anti-heroínas fazem as coisas certas, mas do jeito dela, vamos dizer assim. E tipo, o objetivo dela nunca foi ir atrás do Omnitrix, nunca matar a Gwen. Tipo, até foi uma vez tentar matar a Gwen, mas é aquele negócio, inveja. E também os objetivos dela reais era voltar pra Legião Domain, que foi o lugar onde ela parece que foi expulsa, eu acho que ela foi expulsa, e salvar o pai dela e a família dela que foram mortos. Então, tipo, tudo que ela faz basicamente o bem, só que do jeito dela, e por isso que ela é encarada como vilã. Mas pra mim ela não é uma vilã. Então ela nem devia estar nessa tier list, ela devia ser só uma personagem. Mas como ela tá aqui na tier list, então eu boto ela na média. Nota 7. Doutor Animal, desculpa galera, mas ele é semi-GOAT. Ele é GOAT. GOAT. Estreamos GOAT com um Doutor Animal. Aí você vai dizer, Doutor Animal, vilão basta. É um bucha. Mas tipo, cara, ele é tipo o Shocker do Homem-Aranha. Vou dar uma referência que muita gente conhece. É o Shocker do Homem-Aranha. Ele é aquele personagem que, tipo, é merda nenhuma perto do herói. Tipo, ele só serve pra ser vilão do dia. Mas, tipo, ele é muito carismático. Ele é muito, tipo, chama muito atenção. Todo mundo conhece Doutor Animal. Tipo, eu acho que virou um símbolo de doutor maluco. Tipo, tem o Frankenstein e, tipo, tem o Doutor Animal. É aquele negócio, tipo, a história dele, tipo, querer vingança por ter perdido um prêmio é um pouco merda. Mas tipo, toda a estética dele mexer com os animais, ele trazendo várias pérolas, todos os desenhos dele são marcantes, ele ser o rei, ele virar o rei do Nullificador, que pra mim não é uma estação tão marcante do personagem. Ele virando aquele gorilão gigante, que eu queria saber como é que ele virou aquela merda. Tipo, não tem um episódio assim que eu me lembre que acontece. Porque ele vira aquela cabeça, tipo, ele indo pra outros planetas aliens, controlando os bichos lá, tipo, fazendo eles pra atacar o Ben. Ele, tipo, causando a aparição do Crash Roper, que é um anime até que bem divertido. Eu posso falar mais sobre ele quando tiver uma tier list de animes de Ben 10, claro, se esse vídeo for bem. Tem, tipo, ele traz pérolas como as fusões de alienígenas, tipo, tudo que acontece roda em volta dele. Ele lá no Nullificador, derrotando todo mundo. Ele depois aparecendo lá em Omniverse, lá no crossover do Zack Sábados, que é um dos episódios que eu mais gosto de Ben 10 Omniverse, porque é um episódio que eu lembro bastante, é um episódio bem marcante. O episódio do Ben 10 com o Zack Sábados é um dos meus episódios favoritos de Ben 10 Omniverse, porque é o episódio que eu tinha em DVD e eu via toda hora, e até hoje eu nunca enjoei daquele episódio. Pra mim aquele episódio é muito bom. Eu tenho que dar uma análise dele pra ver se, tipo, não é aquele negócio de nostalgia e tal. Mas pelo que eu me lembro, ele é sim muito bom. E também, ele aparece nos jogos. Tipo, ele aparece num jogo do Alien Force, que é um jogo bem esquecido, que eu acho que é de Game Boy, não sei. Ele aparece no Protector of War. Eu acho que ele aparece no jogo do Supremacia do Alien Force. Eu acho que sim, né? O Doutor Animal. Ele tá em tudo. Ele é basicamente Shocker.
Tá em tudo. Ele é igual o Shocker, ele tá em tudo, é aquele vilãozinho semanal que aparece pra enfrentar o herói. Mas não tira os deméritos dele, tipo, não tira os méritos dele. Ele é um personagem GOAT. Ele é GOAT, não tem como. Ele é um vilão bucha, mas ele é um vilão icônico. Também temos o 666, que teve... Não, acho que é 66. Ou é 666? Ah, não sei. 66, que tem a sua primeira aparição no episódio Caçado da primeira temporada de Ben 10. Ele é um vilão que é enviado pelo Vilgax pra tentar pegar o Omnitrix do Ben. É claro, um jeito do Vilgax, tipo, não tenho como pegar, pegue lá pra mim, servos leais. Aí ele vai lá, tenta pegar o relógio, leva porrada e... Motivação é pegar o relógio, todos os do Ben 10 já tiveram, então, tipo, eu acho que isso deixa ele na média. Aí temos, segundamente, a motivação roubar coisas, pegar coisas, deixa ele na média. Eu acho que ele fica na média e já por ele ser realmente... Não, tipo, ele é um mercenário, né? Ele é um caçador de recompensas. Então, tipo, ele é em si, mais ou menos, ele é um anti-herói. Porque, tipo, lá na Dimensão 23 ele ia ajudar o Azimuth. Eu acho que o Azimuth na nossa dimensão também ajudaria o Azimuth se o Azimuth contratasse ele. Então, tipo, eu acho que é na média atrás do Incantrix, mais por feitos e design. O seu design também é aquele negócio, tipo, é um design bom, só que aí depois do clássico virou um design muito datado. Tipo, é a mesma coisa multiplicada 500 vezes com cores diferentes e uma mudança aqui ou outra, mas é sempre a mesma coisa. Então, é o primeiro 66. Então eu acho que, tipo, o design dele com a máscara é bonito, sem a máscara aí, é bem alienígena, legal, gostei. Eu acho que eu deixei ele na média. Não tem muito o que falar do 66. Tipo, ele é um vilão que pra mim é um vilão, tipo, bem vilãozinho pra tentar. É bem vilãozinho intermediário. Tipo, aquele vilão que, tipo, tu vai enfrentar várias vezes só pra aumentar seu poder, seu level. Não, eu acho que esse tipo de vilão é o Dr. Animal. Mas o 66 também é. Tipo, ele é o... Se o Dr. Animal é level 1, ele é level 2. Vamos dizer assim. Então... Agora, próximo vilão, Rex, que apareceu no episódio Sortuda. No episódio Sortuda. Não, acho que é Sorteada, Sortuda, não lembro o nome. Que é o episódio onde a Gwen ganha os poderes da sorte. A motivação dele não fica muito explícito, mas eu acho que... O que eu entendo do Rex é que a motivação dele é basicamente dominar o mundo dele, já que tipo, ele foi expulso já que ele saiu de Legier Domain, ele quer ter um lugar dele para ele poder dominar e tal, e futuramente voltar a Legier Domain. Ele quer saber todos os feitiços, pegar os amuletos. Beleza, na média, para um vilão do Ben 10, na média. Design sobe um pouquinho, para mim eu acho o design dele bem legal, esse design dele ser meio que uma caveira. Tipo, os poderes dele eu também gosto. Esse negócio de, tipo, ele ser o tio da Incantrix eu também gosto. A história dele também é muito boa. É claro, eu não... Tipo, o que eu sei da história dele é tudo que tá no clássico. Então, tipo, a história dele, eu realmente gosto da história dele. Esse negócio dele ser um mago, que ele quer pegar os amuletos pra virar o Mago Supremo, tipo um Doutor Estranho da vida, ele ser o tio da Incantrix, ele ser meio manipulador e tal. Tipo, eu acho legal. Eu vou botar também na frente da Incantrix, por ele ser... quer saber? Eu vou botar em Semi-Gold. Não tem como. Pra mim, Trindade já... Não, eu acho que o Rex não entra na Trindade. Quintetilidade. Ele fica em Semi-Gold. Eu não vou botar ele no Gold porque, tipo, diferente do Dr. Animal, que ele já é um vilão bucha, o Rex, ele, tipo, ele é um mago. Tipo, a magia em Ben 10 é uma coisa que, tipo, tava falando com o meu colega, amigo, Henrique, uma vez eu falei, tipo, magia é um dos negócios mais poderosos de Ben 10. Ele, tipo, tem o poder mais poderoso de Ben 10 na mão e perde pra um garoto de 10 anos inexperiente. Tipo, ele perde pro Ben de 10 anos. Aí eu fico pensando, se o Rex, mesmo que ele tivesse qualquer poder, tipo, ele conseguisse esses 10 amuletos aí, ele perdeu pro Ben de 10 anos. Imagina se ele enfrentasse um Ben Supremo, um Ben de um Universe, um Ben Reboot. Não, o Ben Reboot acho que... Não, o Ben Reboot ele perde também. Tipo, é aquele negócio, eu não boto ele em Gold pelo fato de, tipo, ele é um cara muito poderoso, tem um ótimo design, uma boa história, esse negócio da Incantrix dele ser um pouco abusador e tal, tipo, é legal, só que aí
chega, ele perde pra um moleque de 10 anos, facilmente perde pra uma garota que quase, tipo, nem poder tem. Tipo, eu acho que ela até luta com ele quando quando ela já tá sem o amuleto e mesmo assim ele perde. Ele se junta com o Encantrix e mesmo assim perde. Tipo, quando ele chega, o garoto tá com a energia descarregada, ele conseguiu perder ainda. Tipo, caraca, Rex, você tem o poder na mão, tem o conhecimento, a inteligência, tudo. Moleque de 10 anos que não treinou nada. Como eu disse, o Rex vai ficar em semi-gold por esses motivos que eu falei. Tipo, ele tem um poder quase infinito. Tipo, ele tem um ótimo status em tudo, mas ele... Tipo, o Doutor Animal, aquele negócio, ele fica em gold porque, tipo, ele já é um vilão bucha. Mas tem horas que ele te impressiona. Contrário do Rex, que, tipo, é Mega Super Overpower. Tipo, tem um vozeirão, tem o design, tem tudo. E mesmo assim ele perde pro bem facilmente. O cara usando esse cipó selvagem alienígena que ele conseguiu ontem. Basicamente isso. Então, continuando, agora temos o Clancy, que pra mim é um vilão que foi esquecido em Ben 10, que tipo, ele é um vilão que tinha um grande potencial, é um vilão que tipo, me chamou muita atenção, que tipo, sempre me chamou atenção esses vilões que conseguem controlar basicamente os insetos, porque tipo, é um negócio bem peculiar, porque tipo, o cara vai virar o atômico. O cara vai e usa uma armadura de barata. Aí enfrentar o atômico. Tipo, basicamente ele seria. Tipo, se o Clancy aparecesse em Omniverse, ele seria o counter natural do atômico. Porque, tipo, o Clancy ele pode encher o corpo dele de barata. E aí pra cima do atômico, tipo, mesmo que o atômico use qualquer tipo de poder atômico, não vai acontecer nada com as baratas. Tipo, ele é basicamente um counter de alguns aliens do Banner, que seria bem interessante se ele aparecesse, tipo, com novos poderes, controlando novos insetos. Imagina, tipo, ele começa a controlar insetos maiores, como insetos alienígenas. Tipo, porque tem um episódio em Omniverse onde uma garota que ela controla gatos, ela controla o Rat. Então imagina, ele chega lá e controla, por exemplo, o Besouro. Aí o Besouro vai, enfrenta o Kevin e a Gwen, e tipo, eles têm que derrotar o Clancy pra libertar o bem. Tipo, ele é um vilão que pra mim é muito mal usado e subestimado. Então, tipo, eu acho que pra mim, beleza, eu tipo, ó, primeiro, o design, eu gosto dele, ele tem uma parada meio spec. Olha esse rosto dele, olha esse rosto. Vai dizer que não tirei o traço de spec. Vai dizer que não. Então, tipo, pra mim, a motivação dele, tipo, motivação dele é um pouco meh. Porque, tipo, os caras vão tentar destruir a casa dele, aí depois ele se revolta e quer destruir o mundo todo. É basicamente uma motivação bem merda. Mas ele aparece em episódios bem negativos e fica com um design meio merda também. Mas eu acho que eu boto ele na média. Só que, ó, pelo meu gosto pessoal, eu vou botar ele aqui na frente do Six Six, porque eu achei ele um vilão bem mais interessante. Tipo, que o desenho não soube construir ele bem. Tipo, fez ele virar um vilão que é só semanal. E tipo, o episódio dele é muito divertido, é bem legal. O design dele é muito bom, o poder dele eu acho muito interessante. Então pra mim ele é um vilão que tipo, o desenho só não soube usar, é só isso. Mas ele é um vilão que fica na média. Agora vamos para Kevin 11, que também é o Kevin. Infelizmente não vai dar pra falar tudo sobre o Kevin nesse vídeo, senão o vídeo vai ficar mais longo do que tá ficando. Então eu vou deixar um videozinho organizado só pra ele, com esse corte do falando sobre ele. Porque, né, tem que falar dos outros personagens, não focar só nele, né, no Kevin 11. Então, é melhor a gente continuar pelo próximo personagem. O Kevin, ele é um ótimo vilão, ele é um vilão muito bem construído. Agora, Frank Strike, que é o Minion dos Scary, eu já boto ele aqui em figurante. Por que figurante? Porque, cara, ele é um vilão que, tipo, não é vilão. Ele só serve pra ser um Minion. Cara, se vocês queriam botar o Frankenstein aqui, por que não botaram logo o Lobisomem e o Múmia? Que também são vilões. Então, tipo, caraca. Ele é um vilão que pra mim não é vilão, ele é figurante. Eu nem lembrava que esse personagem existia. Tipo, eu só não boto ele em quem? Porque eu revi o episódio onde ele aparece. E realmente ele é bem essencial pro plano dos Scare e tal. Ah, que saber, eu vou deixar aqui. Porque, tipo, eu não lembrava que ele era um vilão. Eu vi ele no jogo.
Aí eu falei, vilãozinho Minion. Aí ele apareceu na série, no universo no clássico, achei ele merda. E tipo, eu só não vou botar em ninguém, porque realmente eu lembro do personagem, então... fazer o quê? Mas tipo, pra mim, eu vou botar ali na frente do robozinho que... Não, pelo menos o robozinho ele conseguiu fazer uma das melhores cenas do Ben, que foi o Ben refletindo com o negócio do diamante lá, e é isso. Pronto. Mas tipo, eu não gosto dele, porque tipo, ele é um vilão que eu não lembro. Agora, próximos esse cara não tem como. Não tem como, pera. Vocês querem falar mais alguma coisa? Claro que é Gold. Próximo. Quem? Eu não lembro o nome dele. Tipo, eu lembro quais são os poderes dele, que é aquele negócio dele poder controlar a mente dos outros. Só que, tipo, é um vilão tão vilão do dia que, tipo, nem lembro. Agora, pra finalizar a lista, temos Vilgax. Sim, Semi-Gold. Chupa! Muita gente vai me xingar, muita gente pode se inscrever no canal, mas eu vou dar minha opinião aqui sincera sobre Vilgax. É aquele negócio. Vamos assim, eu vou fazer igual eu vi numa live uma vez. Primeiro episódio. Não, quando tu vê ele no primeiro episódio, Gold. Aí a série, ele aparece, tal, só aparece, continua no Gold. Episódio ele aparece pra lutar contra o Ben, Gold demais, frente de todo mundo. Mete terror, parceiro. Quando eu era pequeno, eu tinha medo do Vilgax, tipo, ficava imaginando o Vilgax correndo atrás de mim, com aquelas pernas fazendo pum, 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 correndo, me dando um socão, e eu saindo voando lá, explosão, e os caramba. Aí depois, aparece de novo, leva porrada. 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 Mano, depois da primeira aparição dele, ele só apareceu pra levar porrada. Que tipo, ele, tipo, eu acho que tipo, ele ainda continua sendo um vilão Gold no Alien Force. Quando ele aparece, ele derrota os 10 maiores heróis do universo. Aí ele vai pra Terra pra enfrentar finalmente o Ben, pra conquistar o Omnitrix. Só que tipo, é aquele negócio. A batalha dele devia ser um dos momentos mais épicos. Mas não foi épico por causa da batalha. Foi épico por causa... Tipo, foi épico por causa da aparição do diamante. Da aparição de um alien que, tipo, todo mundo já tinha visto. Então é aquele negócio. Até no momento dele de brilhar, a luz dele é ofuscada. Tipo, o Vilgax é aquele negócio. É um fósforo, acende, aí começa a queimar. Aí, vai, acende, já chegou no ápice. Tá iluminando a casa inteira. Bate o vento, acabou. Basicamente isso. E tipo, a outra melhor aparição dele é num sonho ainda. É num sonho. Então basicamente, ele é um vilão que o Ben só derrotou por roteiro. Porque o Ben, pra derrotar o Vilgax, precisaria de no mínimo um Omnitrix Supremo. No mínimo um Omnitrix Supremo, com formas evolutivas supremas, pra poder derrotar o Vilgax. Porque fora disso ele não conseguiria. Porque o Vilgax, aquele negócio, tipo, não faz sentido o Ben ter conseguido derrotar ele. Porque, velho, o Vilgax, ele já deve ter derrotado exércitos sozinho. Todas as várias espécies do universo sozinho, com seu exército de robôs. Ele deve ter conquistado vários prêmios, vários amuletos, várias coisas. E aí chega na Terra, um velho lazarento que nem luta mais, uma menina que nem poder tem e um garoto de 10 anos sem experiência. Chega lá e derrota ele em 5 minutos. Foi basicamente isso. Ele chegou lá, derrotou o Chama, derrotou o Insectoide, derrotou todo mundo. Só não derrotou o Quatro Braços, e eu acho que sim, o Quatro Braços eu acho que ele perderia pro Vilgax. Eu acho que um exército de Quatro Braços, acho que os Tetramantes em si eles não perderiam pro Vilgax, já que eles são treinados diferentes do Quatro Braços do Ben. Acho que eles não perderiam, mas tipo, o Quatro Braços eu acho que ele perderia, pelo menos do clássico, perderia pro Vilgax. Tipo, só não desacerou o Quatro Braços porque, tipo, não deu. Aí, chega lá, ele pegou o Ben, imaginou, agora acabou, agora ele vai pegar o relógio. Aí chega lá, o velho e a menina salvam o Ben destrói a nave e ele morre e fica de xereca. É basicamente isso. Tipo, o cara solou todo mundo pra no final perder pra um velho de Alzheimer e uma menina esquizofrênica.